Paulizantes! E aí, galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos em mais uma trip com a Pelango Trip. Vamos aproveitar o final de semana. Estamos em Cabo Frio. Vamos passar o final de semana, aproveitar e conhecer as praias da região. Também vamos para Arraial do Cabo, conhecer as principais praias. Fazer um passeio de barco. E eu espero que vocês gostem. Só vem e deixa o dedo no like. E se não for inscrito, por favor, se inscreva. Deixe seus comentários pedindo os próximos destinos. E aí, meu? Vocês estão com saudade desse pessoal aqui, velho? Calango em Arraial, Cabo Frio. E vocês vão ver o que é Arraial do Cabo. Eita, só vem. Só vem. Não vou enrolar muito não, já vou pular pro café da manhã, se liga. Calma aí que a gente tem uma surpresa pra vocês ainda, antes da gente tomar café. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Olha o que eu trouxe. Celular, óculos, tá certo? GPS. E aí, meu bosta? Tá bem? O pai nossa, dele. Sai 4h30. Sai 4h30. Mas... Beleza? Não, e ele trouxe a escova atrás da orelha e acabou de cair no asfalto. Olha a minha bagagem. Cai no asfalto, que não vem nada. Não sei estacionar também, não. Tá certo, eu percebi mesmo que você não sabe. Agora sim, a gente vai tomar um café e depois partiu pra Praia do Forte. Como você tá? Esse daí é o Rodrigão. Okay. E aí, Rodrigo? Com o dente na orelha? É lógico, é minha bagagem. Beleza? Beleza. E celular, né? O GPS pra não perder. Tá certo, é a única coisa que precisa. Depois do café da manhã, a gente já tá vindo aqui na Praia do Forte, em Cabo Frio. Vamos curtir essa praia aí, vamos ver como é que é. O tempo ainda tá abrindo e aparentemente aí a estrutura do lugar muito da hora, cara. Curtir e tal. Meu Deus, pai, essa é a vida que eu tenho. Imagina a vida que eu podia ter. Gente, a fome é tanta que eu até esqueci de gravar a gente almoçando, mas eu não esqueci totalmente, porque a gente tá almoçando ainda. Como é que vocês estão? Ocupados. Very delicious? Very delicious? Ocupado. Por que você tá falando sozinha aí, tio? Porque não tem lugar na mesa de vocês. Ô, louco, tio. Vocês não é coração de mãe. Ô, tio, não fica assim não, tio. Sempre cabe mais um. Não, claro que cabe, tio. Vai. Demorou. Praise, oh wow. I'm trapping on the way down. I'm grinding on like a holy rail. And now hit the slopes and go ham. Pray, oh no. I cannot take this slow. I'm grinding on like a holy rail. And now hit the slopes and go crawl. Yeah, praise, oh wow. Começar o passeio de barco. E aí, mozão? Nosso passeio de barco. Lindo, estamos no segundo andar. É muito top. Confira pra gente. E só vem, é nóis. Segue pro steak aí. Yeah. Please don't take that powder, you don't got no reason. Moving on top of mountains, homie got trapped, no breathing. Ubu in my cabin, she done met the challenge. Way back in my village, all my homies battling. Way back in my village, I get up like salmon. Yeah. Turn up in your city, I don't need no package. Ratchets trying to reach me with the FUBU jacket. Run up with the silver and you know I jack it. I finna rip it from you. Riding around in my coupe.
Rory, that ain't got no roof. Sorry, I cannot get loose. I'm always chasing the Benjamins, calling me Teddy Adrenaline. I tell my homies I'm veteran, they don't know nothing about me. E aí, meu? Nós estamos no Pontal da Atalaia. Fala aí, pai. Olha que praia muito louca, velho. Areia branquinha. Da hora demais. Aqui é a famosa Praia da Escadaria. Se você não manja, segue aí uns takes pra você ver como é que é. Nem na tatuagem. Deixa eu ver como é que tá, se tá da hora. Ficou excelente. Protegeu bem a tatuagem. Protegeu, um velho bosta. Protegeu tudo. E ele cospe na sua cara. Protegeu tudo. Ser humano ali, ó. Olha o Kiko. Vindo nadando. Qual que é o grau do cara? Tem um bote pra mim. Por que ele vem nadando, velho? Galera. Pô, essa praia é muito da hora, na moral, velho. Muito legal. Se você vir pra Arraial do Cabo, você tem que vir nessa praia. É muito toppers. Ou você vem de barco, como a gente veio no passeio, ou se você tiver de carro, dá pra você parar o carro lá na parte de cima da escadaria e vem descendo até aqui. É assim que funciona aqui, entendeu? Dá uma parada na última praia agora, que o nome é Praia do Forno, e ela fica ali. O barco não pode chegar mais próximo que isso, não sei porquê, mas eu acho que deve ser alguma coisa de fiscalização da marinha. Da hora, isso aqui é a água tá gelada. Eu tô mais nervoso do que eu comprei. AAA credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the inner lane. 24 twice. Saímos loucamente para fazer alguma coisa que a gente pode se dizer assim de nada. E aí? Curtiu? Você acha que tem concreto lá embaixo? Não é nada. Pelas ruas de Cabo Frio. Bom dia, bom dia! Hoje nós caminhamos pela orla da praia e estamos agora tipo no mirante aqui perto da... do Forte de São Mateus. A gente vem andando aqui até o Forte de São Mateus. Leash is off. Suit is on point. Won't cause a scene or stir up no clash. On second thought, Venice by fourth. She's on the job, but she's staying on. Well shot boulevard. Old dreams dying hard. He wants you to return his love. Breathing in the dark. Weightless, working hard. Want you to return his love. Now he's beating diamonds on you. But that ain't enough to turn the pain. He's kneeling, wants to feel known. But he's not the one who blows away. Oh,
Estamos na Praia do Farol. A Giovana já está ali contente, feliz e contente com o sorriso nos dentes. Fala aí, Trarilson. E aí, Dani? E aí? Tá curtindo? Tô. É isso aí. E você? Muito. Daqui a pouco a gente vai almoçar. E é isso daí. O dia não abriu hoje, infelizmente. Mas tá gostoso, tá um tempo. Tá um calorzinho suave. É ou não é? E aí, tio? Achei? Tô passando mal, olha a cara. Olha a cara. Olha a cara. Tô passando mal. Tô mesmo? O Regin tá um copo de pimenta pra beber pronto. Acabou. Mais uma trip concluída com sucesso. Estamos voltando para São Paulo. E é isso daí. Curtiu, palhaço? E aí? Curti, mais uma. Mais uma pra conta, da hora pra caralho. Isso daí, mano. Mais uma vez. Mais uma aí das 477 que a gente anda fazendo aí. Risca. Valeu mesmo? Mesmo? Mesmo. Então tá bom. E aí, mozão? Mesmo? Muito bom. Então, por favor, deixa o seu like. Deixa o like. Ô, menina! Tchau, pessoal, aí. Vocês foram lá pagar? Tchau! Olha que coisa mais falsa aí dito esse negócio. Última chamada, caramba! Vambora! Tchau, galera. O ônibus já tá... Valeu a presença de todos. O ônibus já tá aqui encostando. Trip maravilhoso. E quem quiser fazer o próximo rolê com a Calango Trip. Entra na nossa página, dá aquela curtida. Tem São Tomé das Letras dia 15 de dezembro. Com uma festa hippie sensacional pra todos vocês. E eu nem preciso falar da cidade, porque eu sou. Celo! Só vem. Tchau! Só vem, tchau! Quero agradecer a presença de todos vocês. Vocês são ótimos, né? E eu não sou brava.